E aí, galera, de boa, aqui quem fala que é Kevin. Estamos aqui para mais um vídeo de League of Legends. Tutorial de Xin Zhao Jungle. Esse é o talento que eu vou usar para o Xin Zhao Jungle. E o arsenal é esse daqui, ó. Eu gostei desse arsenal, porque ele é bem variado. Tem dano e vida. Xin Zhao também precisa de vida. Não sei por quê, mas precisa. Então é isso, galera. Vamos para a gameplay. Voltei aqui, galera, para a gameplay de Xin Zhao. Estou ensinando a jogar com ele, Jungle. E esse é o meu amigo aqui, aventureiro. Falei. Fala, aventureiros e aventureiras. Aqui quem fala é o Aventureiro Games. Ele é o Jinx, está jogando de Jinx, ADC. Yes. E eu vou fazer um pouco diferente dessa partida, galera. Eu vou mostrar só os melhores momentos. Eu sei que é um tutorial, mas eu vou pôr só os melhores momentos pra ver se vocês gostam. Deixem aí no comentário quando vocês querem. Se põe só o melhor momento ou o vídeo todo. Tá? Eu sei que é um tutorial, mas eu já pus tudo que eu ia usar aí. Então. Ah, não. Vou pôr fazendo as Jungle também. Que eu tô Jungle. Vou pôr fazendo as Jungle e vamos pro vídeo. Pro vídeo não. Vamos pro jogo. E galera, eu vou começar aqui no Blue, tá? Porque tem duas pessoas pra me ajudar aqui. Mano, vou ficar monstro. Tem dois aqui pra me ajudar? Sai, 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 sai. Sai, sai, sai. Ó, nem perdemos vida, nem usei flecha ainda. Flecha não golpear, quer dizer. Será que não vou upar? What the fuck? Ah, não, sei. Agora eu faço o sapo? Eu posso começar pelo sapo, aí depois eu vou no lobo, aí eu venho no Blue. Mas já que tinha duas pessoas, né, que eu tô em calco aventureiro, eu fui o Blue primeiro. Vou tentar não levar. Opa, opa, o bait. Ah, usa flash. Flash, vai, tá bom, vai. Já gastamos flash da. Tô indo aí, tô indo aí. Só vai, só vai. Mais um. Ai! Nossa, que menino, Ufa! filho da mãe! Ele ficou na frente! Mais um hit a derrubar agora. Ah, tô sem mana, vou baixo. Tá. Ele vai puxar, sai. Meu merda, sai, sai, sai. Olha o motor, olha o motor. Eu tô sem mana, valeu, falou. Tranquilo, vai, tô sem Nossa, mana. cara, o Sem mana. Blitz quase que me puxa. Sem mana ainda não. Boa, recua, recua, recua. Eu vou morrer. Eu tô indo, eu tô indo. Eu mato ela. Mano, uma shurikenzona dessa, ela me mata já. Nossa, que burra, Peguei. mano. Nice. Boa. Nice. Vou até fazer uma dancinha, ó. Ela parece que tá com dor. Ué, essa Lúcia. Já tava pensando que ela não ia escutar o som. Bum, bum, bum. Boa. Matou. Nossa, nice. Pera aí. Opa, já foi o Nossa, Zingal. mano, eu ia soltar minha ult. Zingal morreu. Oh, eu ia soltar minha ult já, mano. Já pensou eu matasse? Eu não vi aí. Ah. Não tem chance de escaparem com a minha ult. Meu Deus. Muita pelona nessa minha ult. Ai, tá bom. Caraca, tô com lag.
Ai, meu Deus, vai puxar. Bom, já era. Ah, vai, só vamos. Deixa eu ir que vamos, que vamos, que vamos, que vamos. Vou fugir mesmo. Pô, vem lá, Silvio. Você não é a que tava atacando a torre? Agora vem. Já morre. Ih, cercada! Ela flechou. Tô sem ult. Não. Ah, mano. Ó, oh, a Lux podia ultar, né? Tô chegando. Tô chegando. Ah. Foca ela, mano. Vocês têm que tocar ela. Nossa, mano. Matei ainda. Nossa, matei ainda antes de morrer. Aquela que ela tem a perna menor. Boa. Nossa, mano. Toma cuidado, tem. Vem nela, vem nela, vem nela. Por favor. Nossa! Corre daí! Morri. Eita, pega. Não, ele não sai de lá, só sai lá pra fazer dano. Opa! Acho que eu pego o kill, hein? Ó o Master ali. Olha esse Master. Olha que danadinho. Nossa, ele morreu pra torre. Não, era pra ele ter morrido por mim. Então ninguém pegou aqui. É boa. Agora ele vem, né? Agora ele vem. Tá bom, pelo menos vem. Pelo menos ele. Olha alguém aqui, olha alguém aqui, não é mesmo? Ah, morri ainda, não como que eu morri? Eu dei flash sem querer. Vai, vai, mata ele, vou, mata. Ah, ele vai morrer. Ah. Nossa, escapou de uma fiora, parabéns. Sai daqui, lobo, sai lobo. Opa, essa fiora não, a Tati que tô, sai da mim. Mas opa. Pinça! Ah, me prendeu. Eita, toma cuidado! Esse cara é louco, cara! Meu Deus! Aê! Nice! Só vem, só vem. Vem daqui, que eu tô solo, Vai rápido. Vamos, deu bom, vem que deu bom. Roda ali atrás, roda ali atrás. Boa. Defende o seu, defende o seu. Nossa, mentira que ele deixou escapar. É, vai morrer agora. Vai morrer. Já era, morreu. Ele vai matar ele. Nossa. Matou. Lutou. Mano, ele não tá atacando, ele tá correndo, ele ia matar os dois. Nossa, ela te caiu muito agora. Deu um fui, gente. Nossa, mano. Por que que ele voltou? Não sei. Meu Deus, ele achou que tipo, ia te matar. Um trisco de vida. Nossa, já era. Eu vou base, se vai, eu falo. Ela me mata aí? Não. Nossa.
merda. Muito provavelmente vai dar merda, sim. E eu tô sem flash ainda. Ah, meu Deus, já era morri. Vai, Andara! Opa, foca fera, foca fera, foca fera, foca fera! Não, era pra matar. Matando, boa! Nice! Vai, Midra, vai, Midra! Não, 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 bate, bate. Pré. Ai, meu Deus, tem dois, eu não vi. Ah, solei! Solei, como que eu solei? Não sei, mas solei. Que ela tava a ficar. Olha ela correndo, como que o negócio... Ela é o top, ela é o top, ela é o top. Ah, olha, Dragon nasceu na hora, hein? Sorte. Nossa, mano, tá tudo dando de brinde agora? Tipo, toma aí, tudo de brinde. Opa, olha uma pessoa aqui! Chamada... Vai, rápido. Nossa, meu Deus. Dá 9/7, né, galera? Acho que não é tão ruim, não. Nice, nice, agora recua. A gente consegue. Ah, eu tô sem o ace. Nice, maluco. Dá GG? Vamos dar GG, dá GG agora. GG, vamos dar GG, né, galera? 30 minutos de partida. Nesse mapa. Olha, tu morreu, solado. GG! Então é isso, galera. Vamos ficar por aqui. Espero que tenham gostado do tutorial de Xizal. Os talentos e os itens que eu fiz tá aí no começo do vídeo, né? Então é isso, deixe seu like, se inscreva pra não perder nenhum vídeo, divulgue o canal, favorite se gostou muito e tchau! Tchau!